Quando a gente fala da cidade de Guarulhos, a minha cidade, a primeira coisa que vem na sua cabeça provavelmente não vai ser o hip hop, talvez nem seja um estilo musical. Quando eu falo da minha cidade, a primeira imagem que vem na cabeça das pessoas é essa. Guarulhos é a casa do maior e mais movimentado aeroporto da América do Sul. Porta de entrada e saída de 220 mil voos por ano. Muita gente indo sonhar longe e muita gente voltando para casa. Mas a nossa história é sobre o hip hop daqui. E para contar essa história, primeiro a gente tem que contar para vocês que Guarulhos é muito mais que o aeroporto. Guarulhos é a segunda maior cidade do estado de São Paulo, formando com a capital e as cidades vizinhas o maior complexo metropolitano do Brasil. Só aqui moram 21 milhões de pessoas, quase 1,5 milhão só aqui na cidade. Guarulhos tem tudo que tem em qualquer cidade grande do mundo. Tem muita gente, muito carro, muita riqueza e também muita pobreza e descaso das autoridades com a população mais pobre. Esse caldo todo de culturas, necessidade, gente jovem, sonhos e lutas é o ambiente perfeito para cultivar a cultura que nasceu nos Estados Unidos, mas que hoje existe no mundo todo, a cultura hip hop. Lembra que eu te falei que Guarulhos é conhecida pelo aeroporto? Mais que Cumbica, Guarulhos é também lugar de passagem, mas também de conexões. Todos os grandes nomes da cultura hip-hop do Brasil passaram por aqui. Moldaram e foram moldados pelos artistas, pelo público e pelas festas daqui. E essa é a história que a gente veio te contar, das tretas, dos encontros, da luta e da sobrevivência, do início e do legado da nossa cidade dentro da cultura hip-hop. Eu sou o Folha Chaparral, rapper, produtor de conteúdo e agitador cultural. Sejam bem-vindos ao Hip Hop Conexão Guarulhos. Quando eu comecei a me introduzir no rap nacional, foi quando eu ouvi o DMN. Ouvi o DMN, Isso Não Se Faz, da Consciência Black Volume 2, um disco que, se eu não me engano, acho que foi produzido pelo Milton Salles e tal, desenvolvido com a Zimbábue. Já tinha acontecido o Volume 1, que o Racionais participou e outros grupos. O Volume 2, eu me lembro muito do MRN, do FNR e do DMN, né? Que foram grupos que me chamaram muita atenção na época. Veio a oportunidade de gravar. Ele já tinha feito algumas demos, né? Gravado algumas demos. Já teve batendo em algumas portas. Não queriam gravar, na época, não queriam gravar o nosso rap, porque o nosso rap era muito sério para a época, né? Eles queriam rap de festa. Na época era o Naldinho, o Pepeu, o Beck Júnior, essa rapaziada fazia rap para festa. A gente não fazia rap para festa, a gente fazia rap para conscientizar, tá ligado? Era rap de consciência. Isso era muito pesado para a época, era muito forte, entendeu? Era muito sério. As pessoas não dançavam, né? Então, a gente tomou vários não, recebemos vários não. Aí a única que se interessou para gravar foi a Zimbábue, no caso. Essa coletânea, ela reunia assim, diversos grupos, diversas posses, caras que estavam participando de campeonatos de rap, e a temática deles era falar sobre a questão do racismo, né, através das músicas. Salve, salve família, meu nome é Eduardo, nascido em 1981 em Guarulhos, certo? E fundador do grupo Rima Atitude. Eu consegui gravar meu primeiro CD totalmente independente, tá ligado? E nessa, mano, eu comecei a ouvir dizer que o Milton Salles, que é o fundador, assim, é um cara muito importante no movimento, tá ligado? Ele morava na minha quebrada e eu não sabia. E, mano, muito perto, tá ligado? O Milton Salles foi um ponto muito importante no começo de tudo da CNJ. Porque a CNJ até então era um grupo que vivia cantando em vários eventos que aconteciam fim de semana, nas baladas, nas noites de Sampa. Como a gente não era um grupo ainda de renome, conhecido, entre os grupos da época que já era conhecido no começo da década de 90, a oportunidade que a gente tinha era de cantar uma música. Essa música foi a música que fez o SNJ ser conhecido, o Mundo da Lua.
Eu acredito que muitas pessoas, pelo menos no refrão já cantava, de tanta gente, mas... Os caras falavam, mano, só que é o seguinte, é aquele esquema, vocês vão entrar aqui no meio do nosso show, é uma música só. Entendeu? Pra nós aquilo era tudo, mano. Chegar e poder cantar Mundo da Lua. Que dirá quando os caras falavam, pode cantar hoje duas, três, quatro. Entendeu? O mano do Rima Atitude, ele me chamou e falou assim, vamos tomar ali uma tubaína ali no bar ali. Aí eu falei, vamos lá tomar uma tubaína lá, porque os caras estavam precisando de DJ e eu tava parado na época, né, mano? Nessa aqui a gente foi trocar uma ideia, tomar uma tubaína, tava um malucão lá de barbona branca, né? Falava bem, se expressava bem. Até aí eu achava que fosse um cara comum, né, meu? Falei, pô, deve ser parceiro do mano aí, né, mano? Aí quando o mano falou que era o Milton Salles, eu falei, você é louco, velho. Sério mesmo, mano? Falei, é o Milton, mano. Mano, tipo, coração acelerou, tá ligado? Eu falei, puta, Milton, nunca imaginava na minha vida conhecer você, mano. Porque o cara é uma lenda, né, mano? O cara, ele é um agitador cultural, monstro. Produziu muita... Na época, ele regravou o disco do Filosofia de Rua, né? Ele também tinha lançado também o disco do SNJ, pelo Hip Hop Futurista, né? Então o cara tinha muita história, mano. Com a minha infância foi praticamente sítio, mato. Nós era bicho do mato, tá ligado, mano? Minha rua subia, acabava e só começava na Fernão Dias, tá ligado? E o Milton Salles me tirou ali desse barato, tá ligado? Foi onde ele me apresentou, Secretaria da Cultura, movimento hip hop envolvido com política, festivais, pá, várias fitas. Na década de 70, eu era porteiro da maior equipe de Guarulhos, era o porteiro e o divulgador de uma equipe chamada A Bolha, que fazia bailes no Guarulhão. Eu era o porteiro dessa equipe, passei a fazer divulgação e tornei-me sócio membro dessa equipe, com mais 7 casas noturnas. E a Bolha no Guarulhão, pelos registros, deve ser a primeira equipe de São Paulo que realizou concursos de break, especificamente de break, com os meninos da São Bento e rap, né? Tem a fase do break, né? A fase do hip hop, ele veio pelo break, veio pela TV, veio pelo Black Juniors e pelo outro grupo de dança que chamava Funkcia, né? Eu via pela TV. Eu era ainda muito novo, né? Então não tinha muito acesso a essas informações, e naquela época também não. Só tinha acesso, né? Não tinha internet igual hoje. Então os únicos acessos era o cinema, que você esperava chegar aos filmes de break, já tinha muito naquela época. Naquela época tinha muito filme de break, Breakdance, Beat Street e alguns outros, e tudo que de publicidade, de comunicação, envolvia o hip hop, envolvia o break. We'll be right back.
A cidade de Guarulhos tem nomes muito importantes para a cena do hip hop. Entre eles, Milton Salles. Milton Salles é nada mais nada menos que idealizador do grupo Racionais MCs, SNJ, e um grande veículo importante de comunicação, a rádio Costa Norte FM. Se liga aí. Eu estava falando do estúdio, né, das gravações que foram feitas no estúdio da Augusto Toli, em Santana, que é o que grava o primeiro, de fato, a primeira base produzida do BB Boys, KLJ de Rock, Happy Girls, Sherry Lane, era MC Du, que era os gêmeos, né, Otávio e Gustavo, os gêmeos do grafite. Então foi dessa forma que nós construímos esse projeto político, né, que foi a construção de uma linha política, um projeto chamado Racionais MCs. Uma dessas apresentações eu conheci o Brau e o Du. Eu e o KLJ, quando conhecemos o Brau e o Du. E aí selamos a amizade, não demorou muito tempo para a gente fechar o grupo, fundar o grupo Racionais MCs, porque também eles não tinham DJ, né? Então a gente começamos a fazer a apresentação junto. E eles usavam, né? A gente compartilhava o DJ, entendeu? Eles usavam o meu DJ. Então, quer dizer, eu fazia a apresentação, eu saía, eles entravam para, né? Porque eles não tinham DJ para usar o mesmo DJ. Então a gente falou, pô, meu, por que já não junta de uma vez, né? Ficar cantando separado. Foi aí onde teve a ideia de formar o grupo, entendeu? Nas andanças. Isso aí foi em 87, por aí, 88. A gente ia muito agora eles fazem show, né? E eu lembro de um lugar especial, assim, que a gente sempre foi, é lógico, nos lugares abertos, que na época tinha comício, né? Lembra de showmício, então a gente fez bastante showmício em Guarulhos, e Guarulhos sempre foi forte nessa área, nesse lado político. O Alberton, um parceiraço, sempre organizando, foi o Edmilson de Souza também, sempre organizando várias paradas, e o Milton Salles, que sempre estava ali, né? Teve um tempo que ele trabalhou com a gente, então ele sempre estava ali fazendo esse link, né? E nessas andanças, a gente foi conhecendo algumas pessoas da cultura hip-hop, que chegou até o Milton Salles. Se não me falha a memória, o Milton Salles chegou até a gente através de pessoas como o Ed Rock, que já admirava o trabalho, de conhecer a gente rodando aí nas pistas no dia a dia. DJ KLJ, que com muita insistência eu chegava nele na época, bem antes dele me conhecer. Falava, mano, nós é um grupo lá de Guarulhos, da CNJ, tem como você tocar nossa música no baile? Dá uma ouvidinha em casa primeiro pra você ver se é isso mesmo. Não só fiz isso com a LJ, como fiz isso com vários caras que era DJ, que eu me sentia à vontade pra abordar e pedir, ó, mano, tem como vocês tocar na música? Porque na época era até interessante pros caras estar conhecendo esse tipo de trabalho, já que eles não tinham o acesso que eles têm hoje, de ir lá, baixar as músicas e tocar o que eles quisessem. Malemar tinha a oportunidade de ouvir nas festas ou ouvir numa rádio que tinha programações de hip hop, de música rap da época. E o Milton Salles, ele entra, ele é importante, né, nesse fator, porque ele entra com a rádio também em Guarulhos. Eu recolhendo dinheiro, muito, trabalhando com muitos produtos do samba, Catinho, Lenegrito de Júnior, Sensação, então eu ganhava muita comissão, eu precisava canalizar esse dinheiro, esses recursos, né? Falei, o rap precisa de um instrumento de divulgação, porque rádio nenhuma vai tocar essa música dos caras falando esses negócios. Vamos montar uma rádio pirata, vou resolver o problema, vamos montar uma rádio pirata. Aí começamos com 300 watts, 500, e a rádio subindo de bop, só os meninos da periferia. Uma rádio que rodou em alguns bairros, porque é Costa Norte FM. Costa Norte nua, pra sangue bom escutar, que era o, como posso dizer, o jingle que se fala, né, até os dias de hoje, de slogan, de divulgação da rádio quando a rádio estava no ar. Rádio essa que foi perturbada pelos chamados órgãos incompetentes, até umas horas, né, o cara abria uma rádio no Tabuão, os caras fechavam, o cara abria num lugar mais alto, no Continental. Fechava no Continental, o cara ia pro Picanço. O cara no Picanço tentava ver algum lugar alto, outro lugar mais alto em Guarulhos para tentar colocar a antena, fixar a antena e criar um estabilizador. Acho que estabilizador é o transmissor.
valeu pela palavra que faltou aqui na mente. E tinha um cara que era parceiro do Milton, que não falha a memória, é o Paulo, que era o cara que na hora que tipo os caras lacravam a rádio em algum lugar, o Milton, Paulo, seguinte, mano, os caras fechou a rádio aqui, meu. Tu precisava fazer outro transmissor. Era o cara que vinha rapidinho e dava aquele bang, dava aquele... Aquela impulsão, assim, impulsionava a parada pra acontecer. Porque sem um transmissor, só com a antena lá ligando as parafernália high-tech de qualquer jeito, não ia, a rádio não ia pro ar. E com isso, alguns grupos da cena de Guarulhos de rap e do estado de São Paulo, e de outros estados de São Paulo e até do mundo, ganharam uma oportunidade do seu trabalho estar sendo reconhecido dentro de São Paulo, em um município que já na época tinha quase 1 milhão de habitantes, e que tinha a gente via um mercado vasto para estar acontecendo eventos e para a gente estar elaborando também outras coisas que partissem exatamente disso daí. Tá ligado? Na época tinha a Rádio Costa Norte, lá que era em Guarulhos, que eu falava, mano, eu vou pôr um dia uma música aí, tá ligado? Mó barato, nós ia no orelhão, anotava o nome de 50 mulheres que nós nem conhecia na Folha, tá ligado? Aí, alô, quer pedir uma música? Quero, mano. Ah, quero pedir aí DMN, H.aço. Ah, quer mandar um salve pra quem? Pegava aquela folha, um salve pra fulano, só que ninguém existia, só pra ficar no ar, tá ligado, mano? Moleque, né, mano? Até o Lula não legalizar as rádios comunitárias no Brasil, nós éramos vistos como pessoas às margens da sociedade que queríamos nos comunicar. Hoje, nós temos aí mais de 600 concessões em Brasília de rádio comunitária paradas, mas na época todo mundo queria ter uma rádio comunitária, mas não tinha legislação. Então, até o Lula regularizar tudo isso, a gente vivia aí com medo, né? Agora, a gente trabalhava mesmo assim porque a gente sempre amou o que fez, né? E o que a gente faz, né? Mas pagamos as consequências, né? Consegui comprar os transmissores e restaurar os transmissores da Rádio Dourado. Os transmissores a válvula. A rádio pegava de São José dos Campos até o centro de São Paulo, na Bela Vista. Como estratégia, eu falava, caminhoneiro, meu sinal é o mais forte. O caminhoneiro sonha, né, bicho? Como a gente sonha quando não conhece as coisas? O caminhoneiro vai ouvindo. Da Bela Vista da cidade até São José dos Campos, ele vai levar o rap pro Brasil. E foi o que aconteceu. Mas a Polícia Federal, mano, misericórdia, nunca mais largou do meu pé. Porque a comunicação é a concessão do direito de você transmitir uma rádio e televisão vai para aqueles que são inimigos da população da periferia. Falando de rádio, comunitária, uma cena muito enriquecedora para o rap na época e também que causou muito problema para muita gente. A gente vivia sobre repressão, tanto do governo, estado, também da polícia e por conta de ser uma rádio comunitária. Dentro dessa rádio comunitária Costa Norte FM, surge um outro projeto, Gueto FM, uma nova rádio comunitária na cidade de Guarulhos, no centro de Guarulhos, com um transmissor com um alcance muito maior. Começamos a incomodar. A rádio é invadida pela federal, é levado os equipamentos e a gente perde o veículo de comunicação. Eu fico imaginando, e se tivesse sido diferente? Ei, ei, ei você, ó, presta atenção aqui, ó, Ei você, e se parasse pra me ouvir, perceberia que se eu fosse você, começaria a me mexer. Deixa de se eu tivesse, deixa de se amanhã fosse. Porque se meu microfone fosse a foice, a imagem da morte seria a coisa mais doce. E se eu conseguisse invadir o Congresso, começaria a democracia sem regresso. E se a desordem fosse transformada em ordem, os cães que ladram hoje amanhã já não mordem. E se eu fosse o gênio da lâmpada do Aladim, aí sim, essa porcaria toda já teria fim. Mas pra mim, a mudança começa a partir de nós, quem tem força acompanha, solta a voz. E se o amor ao próximo valesse mais que a grana, eu seria igual a você. Já pensou, vice, o povo se unisse, se as portas se abrisse, já não seria tolice. As palavras que um velho sábio um dia disse, ele disse assim, ó, aponta esse dedão pro outro lado, chegado, não julgue pra não ser julgado. E se amanhã fica tudo embaçado, ajoelhe e lembre do passado. Aqui se faz, aqui
se paga, louco, é o troco. O certo jamais é cobrado. E se fosse pra ser diferente com a gente, nós não nascia tudo pelado. E se ao invés de chorar, você sorrisse, sente seu coração nas mãos, se abrisse, pensamentos positivos vivos vão te dar coragem. E se fosse só sorriso ao invés de cara de paisagem, meu amor, pelo amor, como se perdeu o valor. E se tu morre agora um montão, nem se abalou. E se tu vê direito onde caminha e o que planta é vários jabs nos problemas. Cresce um homem, firme a pampa, troque o si pelo sim, corra atrás que tu alcança. Mira o alvo mais difícil, mais distante se lança. Só não julga, se não faz, não pobre. Essência de homem nobre não tá na quantia dos cobres. Imagina se descobre que o dedo duro era seu. Tá difícil pra mim, imagina pra quem é ateu. Graças ao bom Deus pelo dom que me deu, por tanto que protegeu pelos meus. Aponta esse dedão pro outro lado, chegado. Não julgue pra não ser julgado. E se amanhã fica tudo embaçado, ajoelhe e lembre do passado. Aqui se faz, aqui se paga, louco, é o troco. O certo jamais é cobrado. E se fosse pra ser diferente com a gente, nós não nascia tudo pelado. Seu primeiro choro, seu primeiro riso eu não pude ter. E se Deus quis assim, é assim que vai ser. Daqui pra frente, nada de se sentir sozinha e se sentir saudades. Liga o pai que eu tô na linha, nos planos de melhoria pra geral, pro povo, nos versos da poesia. E se fosse um mundo novo, criativo, não nocivo, corrosivo pra verme, porque esse velho aqui... E se só ser cristão não seja a solução, sem amor no coração, sem fervor, só oração, sem não. Só sei que se as mentes não se abrir, o povo não se unir, o poder vai consumir tudo que cê possuir. Aí começa a farra, antes ó positivo, agora código de barra. Riqueza traz conforto, mas não compra paz. E se pelado veio, pelado pra lá vai, meu filho. É melhor sentir-se triste, sabendo que ainda existe. Que Deus olha por todos, que nem todos são tolos. E se eu tirasse palmas ou vaias de alguém, aê, estaria bem pago, MC. Aponta esse dedão pro outro lado, chegado. Não julgue pra não ser julgado. E se amanhã fica tudo embaçado, ajoelhe e lembre do passado. Aqui se faz, aqui se paga, louco, é o troco. O certo jamais é cobrado. E se fosse pra ser diferente com a gente, nós não nascia tudo pelado. Toda essa correria do Milton Salles e da galera que veio com ele lá atrás, lá no hip hop antigo, geraram frutos que estão até hoje. E um desses frutos é o grupo SNJ. Sempre gostei de música, minha mãe fala, desde dentro da barriga dela durante a gestação de 9 meses. Mas quando eu me deparei aos 9 anos de idade, o que era futebol, meu sonho era ser futebol. Mas nem todo, o neguinho de quebrada tem um dom, um talento do universo pra jogar uma bola. Tem os mano que os cara fala, consideram, oh, mano, o cara é arte boa do futebol. E em mim pode falar sossegado que eu sou arte ruim do futebol, que eu não ligo. Ainda bem que o universo me confortou com a música, com a trilha sonora que é o rap. Porque senão talvez hoje eu seria mais um cara frustrado dentro da quebrada, empregado, uma família, mulher, criando um monte de filho e daí por diante. Coisas que sucessivamente acontecem na vida de muitas pessoas que seguem outras carreiras, outros sonhos. Alguns conseguem concretizar isso e outros não. Então me deparando com tudo isso, chegou, ainda insisti até os 20 anos, vai vendo. O cara começa a jogar bola aos 9 anos, até 20 anos de idade, cedo ele perceber que não dava certo. Ele quis continuar, foi aonde, naquela, onde chegou a música, né? De tanto ir para as baladas com os manos, de tanto ver, ouvir rap gringo e nacional já na época, década de 90, e começar a ir, ser influenciado em algumas apresentações de caras que eu admiro até hoje, deu um estralo assim na minha mente e falou, porra, mano, é isso aí que eu quero ser, mano. Eu conheci o SNJ através da Rádio Costa Norte, tá ligado? Na Costa Norte, foi. Que na época eles o Milton Salles era o responsável por essa rádio Costa Norte. E aí ele me apresentou esse grupo. Ele falou assim, mano, ouve esses caras aqui. E aí eu tinha um programa na Costa Norte e eu tocava, né? Tocava e aí, em algumas apresentações. Numa dessas idas e vindas, os caras chegaram lá, o Samba chegou lá. Nessa época eu produzia também, né? Produzia, sabe? Fazia um rap, né? Fazia as batidas. E aí eu fiz um som e vi eles ali no som e fiz o convite, tá ligado? Porque eu vi ali a inovação de mais uma linha diferente do que era, do que estava, tá ligado?
O SNJ é um capítulo especial que é a prática disso que a gente tem que fazer um da mão para o outro. O rap precisa aprender a fazer isso. Se fortalecer, tornar cooperativa, montar grupos, né, em prol da construção do movimento. O SNJ foi um exemplo de acesso à comunicação. O vereador Edmilson Souza, que ajudou a construir a Rádio Costa Norte, com recursos financeiros na sua fundação, o Edmilson trouxe um grupo que falou: é meio estranho, SNJ, uns meninos aqui no rap, ou viver o que você gosta. No dia seguinte eu falei: Edmilson, já está no ar. Era uma gravação caseira, Mundo da Lua. Era fantástico. O SNJ ele já vem meio de meados de 89 para a década de 90. Algumas pessoas que faziam parte do grupo lá no começo, na primeira geração, alguns já faleceu, que é o Finaldo Damião. Hoje em dia ainda está entre nós o Biriba, o Edson Boca, DJ Alex e o WF. São caras que eu me lembro assim piamente que faziam parte do SNJ, mais o Pelé, que é o mano de Guarulhos também, da região do Taboão. Dentro do hip hop, além de eu conhecer através do SNJ e do rolê com a galera na quebrada, ele também era empreendedor numa marca chamada Confusão Streetwear, junto com o tio dele, o Paulo, que eu me lembro bem até hoje. Não sei se eles ainda dão continuidade a essa parada, que nunca mais também ouvi falar sobre, mas inclusive é o cara que deu origem ao nome do SNJ que é hoje. Antigamente, SNJ significava Sistema Negro Justiceiro. Aí, com essa coisa de, pô, mas Sistema Negro, Justiceiro, na época, na quebrada, década de 90, os caras estavam muito matando os caras, polícia e bandido, falando: não, mano, aqui nós faz justiça com a própria mão, aqui é justiceiro, né? O Pelé fez? Ele falou: mano, é um nome muito pesado, vai abordar um assunto, vai para umas conotação esquisita. Vamos pôr um nome forte que tem a ver com a gente e que vai bater de frente com a sociedade que vai abraçar isso e adequar para si como um estilo de vida. Que é o Somos Nós, a Justiça, entendeu? Somos Nós, Justiça, SNJ. Imagina se DMX veio pro Brasil, mano! Aí, hoje é o lançamento do SNJ aqui, morreu, mano? Vai ser foda, vamos tocar ideia com uma par de gente. Risca, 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 estou chegando, rimando e me expressam e palavras te alertando. Hip Hop é o movimento e a trilha sonora é rap. Todos pioneiros, os adeptos agradecem. Mano de fé, já escutei esse som. Eu lembro que eu também não sabia nem como era o SNJ aí. Quando eu vi a característica dos caras, tá ligado? Sombra, por causa daquela voz dele meia... Sei lá, mano, o sotaque dele é diferenciado, tá ligado? E aí quando eu vi ele, eu falei: mano, ele é desse jeito mesmo, tá ligado? James, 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 P, uma vez estreito. Passa o som pra cima, junto palavras e bora uma rima. Somos nós a justiça, passa o som pra cima, junto palavras e bora uma rima. Eu sempre me inspirei em tudo que me cerca, né? Mas falando de timbres de voz, sempre gostei de ver narração de futebol, por incrível que pareça, os caras falando pra caramba na televisão. Narração de rádio, mais ainda, piro até hoje. Né? Narração de futebol no rádio. E também o jeito que os caras contam a história. Dentro dos audiovisuais, seja ela na dramaturgia, novela, cinema, personagens de desenho animado, eu curto muito também. Já até tentei fazer uns trampos assim, mas é uma área muito difícil. Talvez por ser do rap, a galera não aceita, sei lá, ou às vezes é coisa da minha cabeça. Ou talvez eu penso que eu levo o jeito para interpretar dublar um personagem e possa ser que não é a parada e a parada seja só essas vozes dentro do rap. Mas começou aí. Começou ouvindo, por exemplo, Luciano Pavarotti, Plácido dos Domingos, de manhã, chegava das baladas às 6 horas da manhã, sede de dormir, os manos tudo dormindo e eu lá, tomando café da manhã, 6 horas, 5 horas da manhã, vendo os caras... vibrato, né? Fazer os vibrato e tal. Com esse CNJ, ele está no Mundo da Lua, hoje na 105 FM, eu toco até hoje, ele está no Mundo da Lua, mas quando eu toco no Espaço Rap essa música hoje, eu lembro, claro, lá do início, lá de trás, né? Guarulhos, que foi onde essa música nasceu, e até hoje ela perpetua aí com pedidos de ouvintes, né? Começa em Guarulhos, né? Lá dentro da minha casa, com os manos. Inclusive, alguns deles estão tá aqui, o Natoman está aí de fundo, parceiro nosso. Tem o Moica, que não é da época de colar com nós, mas já fazia parte da cultura lá, andava com os caras,
tá até agora aqui, divulgando, falando sobre isso, mas eu já tive a oportunidade de ir pra Europa fazer rap. Já tive a oportunidade de conhecer, pelo menos para nós que cultuam o rap de forma realmente consciente. Tive a oportunidade de conhecer alguns caras do rap gringo que a gente admirava muito e viu que era isso mesmo, que os caras é pancada, os caras aborda sempre assuntos pertinentes. Além também de falar da vivência, festa, os caras estão sempre batendo na tecla de coisas que estão prejudicando a humanidade. Então aí você teve acesso a caras que você teve acesso aqui quando eles vêm no Brasil, mas você também pôde estar ali no backstage dos caras na gringa, com o Daleri Pipe. Eu tive condições de conhecer o Papa do Rap, que foi o Carson One, um homem muito de uma influência muito grande para o rap internacional. E daí por diante, já tive na Alemanha, em Berlim, na Holanda, em Amsterdã, em Praga, Radek Kralov, a 1 hora de Praga, num evento chamado Hip Hop Camp. É isso, 15 horas de viagem, voando. Um continente para o outro. Então, uma vez eu falei para o Gilberto Gil, não tem jeito. O hip hop tomou o mundo. O hip hop é um movimento do século. Né? Ele é universal, ele é internacional, desde a sua essência, né? Naquilo que ele representa. E agora, vocês vão contemplar o show de um dos MCs muito importantes dentro do grupo SNJ. Eu apresento a vocês nosso parceiro, Sombra! DJ, the DJ. Sou muito conhecido hoje em dia em todo o mundo, mas poucos sabem a minha história. Pois bem, vou contar-lhes um pouco de mim. Sombra, man, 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 man. Certo, rapaziada? É nós envolvido, hip hop conexão Guarulhos. Ha! Na balada de Sartana, não fugi dos pensamentos. Senti que aquele filme era só coisa de momento. Não vou fazer do rap bang bang, onde homens imprudentes só levam um sacode. A nossa rima é social, fundamental, não somos moralistas. Não somos italistas ou de moral. Liguei meu rádio daquele jeito, mas que sufoco. É bom, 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 sai da frente, lá vem pipoco. Ah, desse jeito não vai dar. Em meios de comunicações, temos que saber se expressar. O nosso som tem que atingir as facções hereditárias. Do moleque em um renta até o tiozinho da terceira idade. Falo a realidade e verdade, para com que no futuro haja uma necessidade pra discutir com precisão demais assuntos. Se no caso vier à tona, só em Hollywood, onde os cineastas ganham bem e não se ilude. Viajei pela internet.com.br, State of Might of American Pentágono, xerife do mundo da garrucha de 2 tiros até o fuzil R-15. Ah, como eu gostava, achava muito louco quando o soldado matava os índios e demarcava um território novamente. Ah, tudo de novo. Promovem as guerras, comercializam as armas, tornando outros países abaixo de um terceiro mundo. 500 anos por aqui, não foi diferente, a imagem não é nada. Vê se não se ilude, quando sobe com cachaça, nós vai com Iagu te abraça. Sai da frente, lá vem pro topo. Bang, bang, bang. Na balada de Sartana, não fugi dos pensamentos. Bang, bang, bang. Se diga que aquele filme era só coisa de momento. Bang, bang, bang. Sou lá em Hollywood, bang, bang, bang. Ha! Onde os cineastas ganham bem e não se ilude. Hip Hop Conexão Guarulhos, eu sou o Bremen, mas DJ RM nos toca discos. Ah, moleque. Vim pra sabotar seu raciocínio. Nunca, com cocaína vou parar.
Coca eu sei que mata, por isso eu tenho que parar de cheirar as drogas. Eu não posso desistir, da cocaína vou parar. Coca eu sei que mata, por isso eu tenho que parar de mandar pra mente. Tipo daquele jeito, quando terminar esse som, os malucos doidos vão ficar mais louco que sufoco na maior das adrenalina. Com a cara e a narina e uma carreira de... Ops, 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 vixe, vixe, espera lá. Na capa do caderno, só o pó, ô dó. Como é que pode? Aí não tem jeito. Não pega pra capar, bobeou, levou o sacode. Saca só sem vacilar, preste atenção. Propósito futurista, slip das drogas. Labirinto sem rumo, sem volta. Bang, bang, falei noutra trilha sonora. Moleque ranhento com juízo, se importa. Eu, Sombra Man, por essa não esperava. Bukakakak. As drogas eu sei que mata. Coca eu sei que mata. Ei, bukakakak. A cocaína vou parar. DJ? Por quê? Coca sei que mata. Bukakakak. Por isso tenho que parar de cheirar. Nessas eu não posso desandar. Bukakakak. A cocaína vou parar. Eu sei. Coca eu sei que mata. Por isso tenho que parar de cheirar. Mas isso não pretendo para os meus irmãos, não quero ficar tipo só o pó na capa do caderno. No tialeto, sombra assombrado, dicionário no bolso, a leitura do livro é necessário. Informação a toda a nação, pode pra DJ RM nos toca disco, irmão. Essas mesmo, hip hop, conexão, Guarulhos, é nóis, não deixa esmo. Hey! Com a cocaína vou parar. Coca eu sei que mata. Por isso eu tenho que parar de cheirar. Porque essas eu não posso desandar. Pro boy. Com a cocaína vou parar. Coca eu sei que mata. Por isso eu tenho que parar de mandar pra mente. Valeu. Nós na vida, nós contracionando com o que há de melhor. Com os timbres em cima das bases, as notas musical, trilha sonora, hip hop, rap do Brasil. E aí, DJ? Eu tenho algo a dizer e explicar pra você, mas não garanto, porém, que engraçado eu serei dessa vez. Nossos irmãos, todos notear. Rap do Brasil, contracenando com o que há de melhor, como já dito. Pode crer então, nisso eu insisto. Pode vá que não dá outra, tô ligado. Uma pá de viciado, por causa da pedra, ou picão de tô ligado. Uma pá de viciado, por causa da pedra, ou picão de tô ligado. Uma pá de viciado, por causa da pedra, ou picão desesperados. Pra que experimentar esta porcaria? Sem essas, nunca nessas, leve uma vida sadia, mano. É, só o pó. Sem essas, nunca nessa, só o pó. Somos da sigla SNJ, mensagem positiva. Ahá, desse jeito, prossiga, prossiga. Só o que eu vejo, vários caras indo pro caminho errado. Embaçado, cada vez mais viciado. Arrumando um pretexto para se safar. Familiar, social, a mesma problemática. Já não sabem o momento, quando tem que parar. É só fissura, a pedra te estiga, corrói por dentro. Em questão de segundos, te deixa no veneno. No vício é constante, acaba cada vez mais com a sociedade, deixando a margem. Estão visando a sua pessoa, que eu pago pra ver. O cara que entrou nessa e saiu na boa, positivo, negativo. Hoje pagam penitência pelo mal que usufruíram. Ou como podem viver dessa forma? Pra mandar pra mente, dão até o que não tem. Somos nós a justiça. H-A-J. Nossos irmãos, todos nossos irmãos, Mano, você tá só o pó, só o pó, só o pó.
entre o prazer e o dinheiro, desorientados, brigando por quase nada, migalhas, coisas banais, prestigiando a mentira, as falas desinformado demais. Ei, mano. Diga, otário. Olhe-se no espelho. Ah, não vejo nada. Veja o seu reflexo. Ah, o quê? Você está feio. Feio? Eu? Tipo, só o pó. Mas lembre-se de quando manda pra mente e sente que sente a sua destruição. Oh, não! Pois desde então, você está no mundo da lua. É isso aí, rapaziada. É o projeto antidroga. É o projeto legalidade das drogas pra quem é capacitado. E quem é? Quem? Quem? No mundo da lua, ele está no mundo da lua. Muita loucura, cavando a sua sepultura. Várias idas e volta, sei lá o que poderá acontecer desta vez com você. Ei, cara, saia dessas influências, camaradas maliciosos. A não ser que você queira ser mais um embalo, um dependente drogado, prejudicado por si mesmo, pelas suas atitudes, mandando pra mente, sentindo com tudo a sua destruição. Aguarda pro mundo vacilão, kkk, sente que sente a sua destruição. Um prato na mesa, um papelote, várias carreiras. A sua tendência é curtir, se destruir. Sua cabeça está pra lá de passado, se tornou um verdadeiro viciado. A sua vida é um caos, você entrou em decadência. Irmandade de fé, não tem. Seus verdadeiros amigos são os que os destrói. Sua cabeça gira em torno de novas experiências. Craque que pipa pra mente, nova loucura. Eu quero mais, estou instigado, vou curtir. Sou o dependente, sim, vixe, e daí? Na sequência, consequências brutais, convulsões com seus olhos arregalados, pescoço todo virado pro lado, a sua língua enrolada, pois estava drogado, entrou em overdose, então. Sente que sente a sua destruição. O mundo da lua, ele está no mundo da lua. Muita loucura, acabando a sua sepultura. O mundo da lua, ele está no mundo da lua. Muita loucura. Ai, mundo da lua, ele está no mundo da lua. Muita loucura. Você está no Ya, man, certo, rapaziada? É nós envolvido. Nós na trilha sonora rap, é musical, é pra relembrar. Risca, risca, risca. Estou chegando, rimando e meio expressão e palavras te alertando. Hip hop é um movimento e a trilha sonora é rap. Todos pioneiros, os adeptos agradecem. Mano de pé, já escutei esse som. O tempo vai passando e os verdadeiros manos continuam em prol da militância, em prol do hip hop. Sem tititi, sem blá blá blá, esclarecendo os fatos. Tem que saber representar, preste atenção. H.aço, uma grande inspiração. No compasso da batida, representando a rima. DJ RM, né? Vai, vai, vai. Sombra, DJ RM na rima. Hip Hop Guarulhos, DJ Ki. Sombra, DJ RM, hey. Conexão Guarulhos, então. Sombra, DJ RM. Que risca, risca, risca. Sombra, é nós na vida, moleque. Com DJ RM que... Sombra, hip hop, conexão, Guarulhos, DJ RM que... Sombra, hip hop, conexão, Guarulhos, DJ RM que... We'll be right back.
Reg? Aham. Fica em choque não, tá? Não vim roubar ninguém, eu só vim entrar na sua mente. Ó, vai pensando que é brinquedo pra viver no Brasil. Meninos de 12 anos já manuseiam fuzil. Copa e Olimpíada é igual 1º de abril. Novela e futebol é cabresto hostil. Sentiu, titio, maquiou pros gringos ver. Cê viu, tizio, hoje você tá na TV. I from Brasil, mãos ao alto sem correr. Até Cristo abriu os braços com medo de não morrer. SP Centro, favelas verticais, Tietê, fedorento, putas nas marginais, pancadão, preconceito, população que é pai, policial truculento, bomba de efeito moral. Salvador, Bahia, pai, põe com pedofilia, deixa a grana no sofá, traz minha filha no outro dia, guria, sorria e só, queria boneca, tinha idade pra ser avô, machucou, deixou brecha, finge que não enxerga, panela bateu, madames de cobertura que as joias deixaram burra, política podre, menos escolas, mais cadeia, congresso cheio de ladrão. E nós se pá, se pega no asfalto roubando regra. Microfone é chicote que estrala. Gringo vem pra cá fazer tour, acaba voltando pra lá com aquele amargo na pele. Nós se pá, se pega no asfalto bolando regra. Microfone é chicote que estrala pra Zé Ruela. Gringo vem pra cá fazer tour, acaba voltando pra lá. Caipirinha, Neymar, puta, Rio de Janeiro. Tem bunda pra sargar, é zona o ano inteiro. Dinheiro nas cuecas e arte pra ser motel. E pra agradar o congresso, contrata as mamãe Noel. Que é nossa morte, três cu, Renan, Cunha, Aécio. Sobreviver no Brasil é caminhar em trapézio. Pra não enlouquecer, fui de testa no anestésico. Aluguei o canto da casa pra um casal. Na laje do morro, doce mel, tamo um bronze. Na rua do tio da foice, mais um que foi pro bonde. Trampando até meia-noite no corre, dá uma moeda. Dá também final de vida se tu não seguir a regra. Produto da terra fértil, o mundo agora é nosso. Se nós tudo der as mãos, vai ser um timão de sócio. E no final das contas, somos um povo. Quer ser nosso amigo, só não mexe no dinheiro. No farol, sobe o vidro, confunde corpo com pista. Na parede, sobra um cinza, pensamento racista. Na igreja, prega paixão. E Cristo quase vomita, joga o povo pra margem pra pintar cena bonita. Microfone é chicote que estrala pra Zé Ruela. Gringo vem pra cá fazer tour, acaba voltando pra lá com aquele amargo na goela. E nós se pá, se pega nas fotos burlando regra. Microfone é chicote que estrala pra Zé Ruela. Gringo vem pra cá fazer tour, acaba voltando pra lá com aquele amargo na goela. O estado do Rio ficou sem dinheiro até para pagar o salário dos servidores, que vem sendo parcelado. As unidades de pronto atendimento estão funcionando com horário reduzido e dois hospitais foram municipalizados. Na educação, os professores estão em greve há mais de 3 meses e alunos ocupam várias escolas. O decreto de calamidade pública há 49 dias da Olimpíada ganhou repercussão internacional em agências de notícias e jornais. DJ Reg nos toca discos, meu parceiro. Você preparou alguma sessãozinha aí pra nós, DJ? Esquetinho? Manda aqueles segundos com DJ Reg pra nós aí, DJ. Ó, vamos suavizar o clima um pouco, né? Tá muito pesado isso aqui. Traz mais pra perto de mim essa tua energia. Me cale com beijos na boca pra eu poder sentir o sabor da alegria. Em plena crise de existir, via, fire, flow, fantasia, via. Me tranque no quarto sozinho, com você sozinho, sozinho nós ia. Mais novo eu era rebelde, mais velho eu me tornei ansioso. Tô como um bom vinho do padre, quanto mais velho guardado e gostoso. Se sentindo no mundo sozinho, só que nem tão sozinho assim. Me deram uma seda, uma arma, uma bíblia, disseram levanta já é. Tentei enxergar adiante, o quão radiante pode ser viver. Coloque os problemas na estante, desafie-se a amadurecer. Tente se conhecer e saber que não é preciso provar. E sair de cabeça erguida que o mundo aqui fora reservou meu lugar. Ha! Meu querido diário, caralho, hoje você não me prega peça.
Eu meti o pé na sua tua cara na rua e não vai ter conversa. Eu vou dar o melhor que eu posso ser, pra tirar o melhor de cada ser. Que meus ancestrais protejam você, que seus ancestrais possam me proteger. Um gole pro santo na esquina, o cigarro caiu de pia pra cima. Respeita se não acredita, isso é papo de fé. Autoestima lírico, uma folha mais envelhecida. É o santo mais forte, Oxalá, servindo de escudo pra vida. E de chinelo e meio eu vim buscar o gold, Joe. O ouro que era nosso cicatrizou. Música foi pra rua quando a corrente quebrou. De chinelo e meio eu vim buscar o gold, Joe. O louco que era louco se recotizou. Música foi pra rua quando a corrente quebrou. Bata a palma, bata o pé, bata, só não fique parado no mesmo lugar. Faça mais do que existir, pode ser que amanhã já não dá. Respeite a vida, o amor de fato, só não posso parar de sonhar. Menos mimimi, se derrame de tanto te amar. Meus quase 40, não deixa eu ficar apático. Tudo é pela causa, microfone, rostos estático. Pra te incluir no processo, tive que aumentar meus gastos. Joguei como de jogador, é que os falador tão mirando meus passos. O mérito é todo seu, ganhou ou perdeu, quem julga é seu Deus. Se alimentam da tua miséria, mas se tiver bem dizem que se vendeu. Quem tava na hora do breu, quem viu quando o bicho comeu. Quantos de nós se fudeu, quantos desapareceu. E quem tiver na hora do banquete vai ser porque mereceu. Nós vamos de banho, passe tomado, vai ser tombado quem for contra os meus. Porque de quebrado e favela eu não canso, esse meu canto vai me pôr no jogo. Oh, canetadas, pique e Ronaldinho, tão valorizando esse passe em ouro. Ah, privilegiados pelo foro, granas e armas guardadas no forro. Na minha rua é bicuda na porta, porque o nosso sangue não é azul igual do Moro. Do socorro, vou pedir socorro, eu vou, socorro, vou pedir. É socorro, vou pedir socorro, eu vou. É socorro, vou pedir. Yes, Folha Chaparral, DJ Regi.